Na graça da nossa Santa Virgem Maria dos Filhos. Viva! Filho da Vatricidade. Viva! Filho da Vatricidade. Viva! Filho da Vatricidade. Viva! Na graça da nossa graça da nossa Santa Virgem Maria dos Filhos. Viva! Da Vatricidade. Viva! Filho da Vatricidade. Viva! Deus, miséria nomes. A mim mesmo, quando a gente entrava, dava tio conflito, dava tio problema. Sim. Como de chefe jovem, de chefe que sai do mar, minhas vezes cada aceita de mim ser chefe, e a mim miséria escolhendo, me com a comunidade. Saí de Cabo Verde, tinha 11 anos e meio, antiga na Suíça, e como para amigo de minha mãe, amigas de minha mãe, que é Cris Pápia. Então, eles tratam de rapelar. Quando chegava ali, são mulher, era abricachor. Mulher que está papi, traz de homem, e a galo que está canta, mulher que tinha direito de canta, que tinha grupo de batuco. Era daí. Que as liam fosse o tio, ainda tem nada, porque o pimentão não fosse o nome, porque tinha que estar, já. E ainda gasta terminar. Tem que dar trabalho tudo direito para poder ver a gastar pronto. Que lindo orgulho, que lindo grande orgulho. Vamos que li. Zi, primeiro menina na Universidade de Santiago. Primeiro rebelado, já um, e primeiro menina, dois. Rebelado é teu fim. Teu fim de morte.